Domus apresenta a lavadora de alta pressão Lave 1600, perfeita para quem busca máxima eficiência com o menor consumo de água. Enquanto uma torneira comum consome 1.800 litros por hora, a Lave 1600 reduz esse gasto para apenas 306 litros. Equipada com alça, rodas para transporte, suportes para a pistola e cabo elétrico. Bico ajustável alterna entre jato-leque e concentrado. Stop total desliga o motor ao soltar o gatilho. Conta com pistões da bomba em aço inox para maior durabilidade. Com 1600 e da LLBF de pressão máxima, motor de 1400 var e nível de ruído reduzido, a Lave 1600 é a aliada ideal para limpezas domésticas pesadas. Alta eficiência, robustez e design prático. Você só encontra na Domus.